Hello. Hey. I have some funnel cake, and I'm going to be eating some funnel cake. I'm doing a funnel cake review for no reason. So, yeah. Matheus fez uma vela de cera de abelha. Cera de abelha, tipo, corpo de abelha, né? Oh. Jackie Jonas Clown. Jonah Hyde. Oh, yeah. A beeswax candle. I made a beeswax candle. Se não quiser mais, deixa pro vovô comer com a vovó. Viu? They put powdered sugar on the funnel cake. Really good. Intermission. Never mind. I don't know any of those words. No. Okay. Me dá um pedaço aí. Dá aquele pedaço lá. Dá aquele pedaço. Não, dá a da pista. Ah, não, não, outro. Isso. Você já mordeu aqui, ó. Nheco, nheco, nheco. Eu tiro um nheco, nheco, nheco. So it's really good. You know, I'm just gonna eat it with my hands. It's 4th of July and we're in Michigan. Yes. Yeah. It's 4th of July, we're at the Mission Viejo Fair. And I'm eating funnel cake. There. Mom, I'm thirsty. Do you have any water? We have water from vovó. Can I have some? Mãe, ele pode tomar um golinho da sua água? Pode beber tudo. Aí, ó. Aí. Faz um Matthew, faz um birdie, ok? Aí. Aí. Deixa eu botar aqui pra gente. Eu tô tomando essa pina colada. Ok, bye.